Inclusive falando sobre os próximos dias e também falando sobre o fenômeno que teve Itapuá, né? A gente teve aí registros, daqui a pouco tem mais informações. Não é daqui aqui. A pouco, não, agora mesmo. Ah, é? Já está na ponta do link e vai mostrar para a gente. Vamos, vamos lá. Ver, olha que interessante. Convido para ficar aqui comigo para acompanhar. Kelly Borges, muito bom dia para você. O que, que aconteceu em Itapuá? Bom dia. Olá, Márcia, muito bom dia para você, bom dia para Amanda também, que está aí acompanhando essas informações, e eu acredito que ela vai conseguir complementar aqui, se eu falar inclusive alguma coisa errada, porque afinal ela é a nossa moça que entende tudo de meteorologia. Mas olha só, o que aconteceu em Itapuá foi um caso muito diferente, apesar de que os especialistas da EPAGRE disseram que isso é muito comum nessa época agora que nós estamos, que é a de verão. Mas mesmo assim, os moradores ficaram muito assustados, porque imagina você, né, Márcia, a gente vai acompanhando aí, você está ali perto do mar e de repente vê nuvens muito escuras se formando e uma espécie de funil em direção ao mar. Isso, é claro, chamou a atenção no céu, ali em Balneário Rainha, que fica em Itapuá, mas não aconteceu só ali. Moradores também de São Francisco do Sul conseguiram acompanhar esse mesmo fenômeno. E aí, ao primeiro momento ali, todo mundo começou a chamar isso de tornado, porque realmente se assemelha muito a um tornado, aquele do chão, né, que vai varrendo tudo que vê pela frente, pela força do vento. É um fenômeno parecido, mas os especialistas explicaram que, na verdade, isso se chama tromba d'água. E o que, que acontece? Isso, assim, ó, os ventos vêm de forma muito forte. Quando eles passam por uma área de água, essa água está aquecida e, normalmente, essas nuvens estão carregadas com chuva. Acontece uma diferença, então, de atmosférica ali, né? Acontece uma pressão justamente porque a nuvem está fria, o mar está quente. Então, acontece essa diferença de pressão e acaba resultando nisso daí que aconteceu ontem na cidade de Itapuá, que é a chamada tromba d'água. Só que ela é menos intensa, tem um direcionamento aí menor, a altura é menor, o tempo de exposição dessa tromba d'água é bem menor do que a de um tornado. Então, felizmente, não teve estragos aí, não deixou ninguém ferido, mas pode ser que, né, por causa dessa força aí, independente do que aconteça, talvez se tivesse alguma coisa mais próxima ali, poderia ter varrido como acontece num tornado, mas não foi o caso. Foi só mesmo motivo de susto, curiosidade e de muitos registros. Eu volto com vocês aí no estúdio. Valeu, Kelly Borges. Tudo ok? Explicação dela? É isso. Aprovadíssima. Isso, aprovadíssima. Kelly Borges sabe tudo, né? Nuvem funil ou tromba d'água. É exatamente isso. Ela não encosta no solo. Tem um aspecto muito similar a um tornado, mas não causa os estragos que um tornado pode fazer, porque geralmente ocorre em alto mar. Daqui a pouco eu volto com o Kelly Borges. Daqui a pouco eu volto com a Amandinha. Ela vai, mas ela volta e traz mais detalhes da previsão para os próximos dias.